ator e diretor de teatro há mais de 20 anos em Brasília. E em 2002 eu fundei o Teatro Kaleidoscópio. André Amaro nasceu em Fortaleza, mas desde os 7 anos mora na capital. Brasília é a cidade onde eu me criei, onde eu perdi meus sonhos, onde eu produzi o teatro, a minha arte. O artista foi aluno de Dulcínea. Fez estágio no Teatro Soleil em Paris, uma das mais importantes companhias do mundo, e participou da Escola Internacional de Antropologia Teatral. Voltei dessas duas experiências ao Brasil com muita vontade de elaborar a cena a partir de uma nova perspectiva. A vontade de inovar, aliada ao trabalho de pesquisa, fez nascer o Teatro Kaleidoscópio. O Teatro Kaleidoscópio é aquele teatro que parte do princípio que o ator é uma matéria fragmentária, combinatória, que se modifica em desenho e beleza em busca de precisão e beleza. É claro que essa matéria não é uma matéria somente física. O ator trabalha também combinando a sua matéria física com a sua matéria metafísica, ou seja, com a sua musculatura, com a sua corporeidade, com a sua motricidade, ao mesmo tempo que trabalha também com o seu mundo invisível, com a sua sensibilidade, com a sua inteligência, com a sua intuição. O princípio do Kaleidoscópio está por toda parte, no som, na iluminação, nos objetos de cinema. Juntos com o ator, esses elementos se transformam e dão vida ao imaginário de quem assiste ao texto. Talvez a gente deva atualmente mudar o foco e dizer que o teatro não é mais arte do ator, e sim arte do espectador. É o espectador que comanda a cena. O ator tem que trabalhar com o potencial de fabulação do espectador, da capacidade que ele tem de criar também na sua mente sucessivas imagens a ponto de completar na sua cabeça aquilo que a cena oferece. Até na hora de administrar o teatro, a regra é se fragmentar para em seguida se multiplicar e assumir vários papéis. Está tudo na minha mão. Eu sou o dono do teatro, diretor, às vezes ator, iluminador, às vezes cenógrafo, sou faxineiro, sou bilheteiro, sou porteiro, sou jardineiro, sou relações públicas, telefonista, sou da turma do bloco do Eu Sozinho. Não por opção, mas por circunstâncias de trabalho. O resultado de tanto empenho pode ser visto no Sudoeste, onde funciona o Kaleidoscópio. O espaço tem capacidade para apenas 30 pessoas. Uma das menores casas de espetáculo de Brasília se torna grande pela qualidade de suas apresentações. Dependendo da forma como você dispõe o cenário, você comporta um pouco mais de gente, né, aqui dentro. E tem essa relação intimista mesmo, porque as pessoas estão muito próximas do ator. Elas estão a 1 metro, a 2 a 3 metros no máximo do ator. Então, o oxigênio ele fica compartilhado. O teatro também está de portas abertas para boas ideias, ousadia, pesquisa e experimentação artística. Teoricamente, é um espaço aberto para quem quer se apresentar num teatro pequeno, sem perspectivas comerciais, porque também a bilheteria não é tão fácil assim, a ponto de você ter um ganho, um lucro financeiro. O lucro vem de outras formas, com reconhecimento, realização profissional e muito aprendizado. Eu acho que é um ganho muito grande. É uma sensação muito prazerosa quando você percebe que o teatro, a arte que você faz, ela atinge de alguma forma, né, as pessoas. E o Kaleidoscópio tem isso por princípio. Fazer as pessoas felizes.